Vai. Ah, é? Agora. Esse lado. Trecho entre Itaquera Barra Fundo. Linha 3 vermelha. Ai, só aguardar, pessoal. Começando a viagem. Linha 3 vermelha. Itaquera. Metrô Barra Funda. Agora são exatamente 4 horas e 12 minutos. É isso mesmo, né? 4 horas e 12 minutos saindo aqui do Itaquera. Zona Leste, rumo à Zona Oeste, Barra Funda. Depois vai fazer de volta? Nossa. Barra Funda para Itaquera? Eu vou ver esse terminar aqui. Qual? Arthur Alves. Arthur Alves, hein? Oi? A tua vim? Não. Eu vou vir aqui. Deixa eu ver aqui de novo.
geralmente ele só para lá e encosta e volta. Então. Aí fica no mesmo. Né? A gente nem tinha avisado. Próxima estação na distância Patriarca Vilaré. Desembarque pelo lado esquerdo. Exit on the left side. Então, depois a gente vai fazer o trecho 110. Uhum. A gente pode, deixa eu ver que a gente pode fazer isso. Quinta ou sexta, pô, a gente pode fazer isso. Uhum. Nós continuamos com a botei. Lá, já lá na plataforma. Que vai. No lado sentido Rio Grande da Serra.
Ai. Ainda peguei também, né? Fazer o trajeto de todas as linhas? Oi? Bora fazer o trajeto de todas as linhas? Bora. Cada dia a gente vai um pouco, vai um pouco. Aí o povo fica conhecendo os projetos. Sim. Não é? Copinho, agora carrão.
começo do assunto. É. Lógico que aquela viagem é boa. Oi? Aquela viagem é boa. É. Qual a estação? Tatuapé. Acesso à linha da CPTM. Turístico aqui. Funciona no final de semana. Ah, vai começar a voltar. Vamos fazer um dia essa aqui? 45 conto a passagem. Está caro. Depende do trecho. Tem para Jundiaí, tem para Mogi. Tem para Jundiaí, para Mogi. E para Paranapiacaba. É. E o Jota? JK. Verde. É o Jota. Máscara verde. Não é? Estação Belém. Estação Belém. É melhor sentar aí, porque senão depois. Até lugar. Aí nós voltamos, viu? Ouviu? Nós voltamos para Itaquera. Fazer o trecho de volta. Próxima estação, Nat Station, Bresser Moca. Desembarque pelo lado esquerdo. Exit on the left side. Vou pegar o mesmo trem? Aham. Geralmente esse daqui só encosta lá e volta. Mas dá para. E até a Barra Funda. Thank you.
original, salgado. De vez em quando eu posso meus originais, mas tem outros que eu disse. As originais eu separo as fotos. É. Só fazer pasta. Viu pra 93? Faz tempo. Aí ó, hoje eu vou terminar de postar do Tocorrinho e depois eu posto aí. Tá postando as 45 do dia ou não? Não. Por quê? É. Mas o importante é que eu já tô de fantasia, que era o que eu queria. Ah, então. On the left side.
Só uma deixar de usar. Aí depois que é.
Passa no Barra Funda. Próxima estação. Next Station. Palmeiras Barra Funda. Acesso ao terminal rodoviário. ISBB. Access to the bus terminal. Entrance. Acabamos de chegar, 4 horas e 46 minutos. Solicitamos a todos que desembarquem. Solicitamos a todos que desembarquem. Já pega ali, ali fica.